Estamos aqui para falar de outro carro muito procurado aqui, a Zafira Expression 2.0 automática, 7 lugares, isso mesmo gente, 7 lugares, todo mundo procura uma Zafira, aí chega na hora e pergunta para o vendedor, quantos lugares que é? 5 lugares, aí é aquele balde de água fria na pessoa, correto? Não, mas essa aqui não, essa aqui é 7 lugares Expression, tá? Ar-condicionado digital. Câmbio automático. Esse aqui é o verdadeiro carro de família 2.0 Flex por preço de carro popular. A tabela desse carro aqui é R$27.000, fazendo um desconto aqui para você. Mas para você saber o desconto, você tem que vir aqui na HT Veículos aqui, ó. Toda em banco de couro aqui, ó. Revestimento dela. Ó. 7 lugares, tá? Reclinável aqui, pode transformar num baita de um porta-malas para você aqui, ó. Tá? Câmbio automático, ela só tem esse detalhezinho aqui do banco aqui dianteiro, tá? Aqui não escondemos nenhum detalhe. Painel de fundo branco lindo, airbag